falou que está falando das autoridades. Acabou na Terezinha também. Eu faço parte aqui do palanque das autoridades. Eu convido o Aldemar que vai fazer a apresentação da CIMAT. Parabéns, Santa Maria Madalena, pelos seus 155 anos. Abrindo desfile a faixa do CEMAD com os alunos Bernardo Feijó Merino, Matheus Vitor Feijó de Guá e Antônio Gabriel da Costa Cardoso. Apresentamos também no pelotão da bandeira nacional Matheus Pinheiro Poli, Luiz Miguel Pinheiro Alves, Lucas Lopes Freire Perdomo. Pelotão da bandeira do estado, João Luiz Correia Lange, Yeah.
Andrezinho, eu, Andrezinho. Olha lá. É só. Ô André, ô Andrezinho, ô Andrezinho. Ô, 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 ô. Representando o Tupano, infelizmente não vamos poder apresentar para vocês aqui no palanque. Mas lá na Praça de Baixo ele passou e estava uma graciosidade. Tínhamos ali o planeta Terra, pedimos socorro por reflorestamento. Infelizmente ele não vai passar aqui. Parabéns, meninas, vocês estão lindas. Parabéns aos pais também, gente. Todo mundo chegando junto. Venha para o SEMAD de você também. Um grande orgulho desfilando aqui pelos 155